Hoje é dia 1º de abril de 2023 e o Trilhas da Democracia dialoga hoje sobre os principais atores sociais e políticos responsáveis pelo golpe de Estado de 1964. O convidado do Trilhas da Democracia é um mestre e doutorando em História da Universidade Federal Fluminense, Matheus Nunes Matias, que escreveu uma dissertação de mestrado intitulado Nossa Senhora da Ditadura, Santuário Nacional de Aparecida e o Regime Militar. Matheus, seja muito bem-vindo ao Trilhas da Democracia. É um prazer recebê-lo para dialogar sobre 64, rememorar 64 sem nenhuma espécie de celebração. Seja muito bem-vindo, Matheus. Muito obrigado, professor Marco, a TV 247. Obrigado pelo convite. É um prazer estar aqui para dialogar sobre esse assunto tão importante numa data tão importante também. Matheus, existe um público que acompanha o Trilhas da Democracia, acompanha a programação da TV 247, da TVT, da Rádio Brasil de Fato, que não é acadêmica, não fez curso de história, pós-graduação em história, e acompanha a utilização de conceitos relativos ao que aconteceu em 1964. Então, eu te perguntaria e te pediria de maneira bastante didática, mas sem perder a complexidade, que nos dissesse ao nosso público, se 64 foi um golpe militar, um golpe civil militar, um golpe empresarial militar ou até mesmo um movimento. Por favor, Matheus. Olha, como você falou, né, todos esses conceitos foram sendo utilizados ao longo do tempo para designar o que houve em 64, em relação à derrubada do presidente legitimamente eleito, João Goulart, né? E não havia dúvida, né, pelo menos no campo golpeado, de que houve efetivamente um golpe, né? Os militares e os setores civis que apoiaram essa iniciativa a designaram como revolução, né? Mas desde o primeiro momento houve uma percepção de que havia acontecido um rompimento institucional que fez com que o presidente eleito perdesse o seu cargo, né? Agora, ao longo do tempo foi existindo um debate em torno de como classificar essa situação, esse acontecimento, né? Em primeiro lugar, é importante reafirmar, sobretudo no dia de hoje, do que houve um golpe em 64. Agora, como designar? Foi militar? Foi civil militar? Foi empresarial militar? Isso tem a ver com um debate que se desenvolveu, sobretudo a partir dos anos 90, né? E sobretudo no início dos anos 2000. Que trabalhava com a necessidade de se compreender quais grupos participaram efetivamente do golpe, porque havia uma memória, a meu ver, muito conciliadora, que apontava apenas os militares, as forças armadas, como as responsáveis pelo golpe, né? E o professor Daniel Arão Reis e outros historiadores passaram a levantar a questão de que era preciso reconhecer a participação de outros civis nesse processo, né? Seja do Supremo Tribunal Federal, seja do próprio Congresso Nacional, seja da Igreja Católica, seja, enfim, setores do empresariado, amplos setores civis estiveram envolvidos, a imprensa, enfim. Vários setores civis estiveram envolvidos com a derrubada do presidente João Goulart. E era necessário falar sobre isso, não para diminuir o papel definitivo que os militares tiveram na derrubada do governo, né? Mas para entender e compreender como que a sociedade participou daquele processo. Não houve, né? Como o próprio professor Daniel Arão Reis fala, uma chapa quente que desceu sobre
a sociedade brasileira em que se impôs uma ditadura que durou 21 anos sem que houvesse relações muito complexas estabelecidas entre esse Estado autoritário e a sociedade civil. Né? Então, independentemente do conceito que a gente utiliza, porque assim, quando você fala de um golpe civil-militar, você está falando no sentido de reconhecer que vários setores civis estiveram envolvidos e, de fato, estiveram no golpe. Quando você fala do empresarial militar, você está chamando a atenção para o papel importantíssimo que empresas e grandes mídias e tal estiveram envolvidos, participaram do golpe. Né? E o movimento, eu acho que ganhou uma notoriedade muito, muito grande recentemente, quando o então presidente do Supremo Tribunal Federal, Dias Toffoli, se referiu ao golpe, né, ao ser questionado sobre o assunto, falou em movimento, né, e dizia se basear nos estudos feitos pelo professor Daniel Aron Reis, que fazia justamente esse debate sobre a participação civil no golpe. Isso gerou uma certa celeuma em torno do assunto. Né? O professor Daniel já falou várias vezes sobre isso, de que não se trata de apagar o sentido antidemocrático do que houve em 64, né? Ao falar em golpe civil-militar. Mas a ideia de que houve um movimento acaba apagando ou obscurecendo o sentido autoritário da derrubada do Jango. Né? E isso não tem nada a ver com o que o Daniel escreveu. Né? É uma leitura bastante particular do Dias Toffoli, muito influenciada também pelo contexto em que ele vivia. E parece que ele estava mais preocupado em amaciar a extrema-direita que estava no governo ao afirmar algo desse tipo do que propriamente propor um debate sobre a participação civil, né, no golpe. Então, para fechar assim, a resposta, houve um golpe. Como vamos designá-lo é um assunto que está em debate na historiografia. Já existe um longo debate na historiografia. E não há errado. Né? Movimento me parece um termo inapropriado. Agora, se foi civil-militar, se foi empresarial-militar, é uma questão do debate. Mas, para facilitar o diálogo, eu acho que é importante sempre colocar que houve um golpe e houve um golpe militar. A participação das Forças Armadas foi definitiva, foi intensa, foi a mais importante nesse processo. Então, é isso. Acho que o debate pode ir por esse caminho. Matheus, estão alertando aqui que o teu áudio tá baixo. Então, se tu puder, talvez, subir um pouco o fone do teu... talvez melhore um pouco. Né? Acho que melhora um pouco. E, Matheus, já começaram aqueles que acompanham o programa da Comunidade 247, já começaram a se manifestar no chat. E, por exemplo, Eurico de Arruda Neto chama a atenção de que o golpe foi militar, não passa em pano para os militares. O mesmo Eurico faz um comentário, né, reforçando isso, de que o golpe foi militar, não foi civil. Né? Mas existe uma outra questão colocada, né? De que sobre, me parece não uma questão tão importante, mas Verônica Miller pergunta se é considerado errado dizer que o golpe foi dia 31 de março. O que é correto afirmar? O golpe começa no dia 31 de março ou no dia 1º de abril? Quer dizer, as forças geralmente de esquerda, as críticas do regime, procuram associar o golpe ao dia 1º de abril, por ser o dia da mentira. Isso seria inapropriado ou o golpe realmente deslancha no dia
31 de março. Por favor, Matheus. Eu acho que na minha fala eu consegui dar conta dos questionamentos do Eurico ao falar sobre a questão de não passar pano para os militares. Como eu disse, ao afirmar a participação dos civis no processo golpista, o sentido não é de passar pano para os militares, mas é justamente compreender que eles não estiveram sozinhos. Né? Houve setores eclesiásticos, houve setores empresariais, houve setores da imprensa, houve setores, enfim, bastante diversos da sociedade que respaldaram o golpe, né? Que foi efetivamente militar. Né? Sobre a questão do 31 e do dia 1º, há um debate em torno disso, de fato, né? Sobretudo um debate de memória, porque a questão toda é as tropas do general Mourão Filho, que descem de Minas para o Rio de Janeiro, saem de Matheus, só um minuto. Você já citou Daniel Arão Reis algumas vezes e ele acaba de entrar. Vou convidá-lo à sala porque ele pode dialogar contigo. Sim. Então, seja muito bem-vindo, professor Daniel Arão Reis. Matheus já o citou 3 vezes aqui nessa nossa live. E seja muito bem-vindo, Daniel, para participar dessa discussão sobre o golpe de 64. Muito obrigado pelo seu convite, Marco. Obrigado ao Matheus pelas citações generosas, como sempre. E me perdoe o atraso. Estava eu envolvido aqui numa atividade e perdi o tempo, mas espero poder contribuir para o debate. Daniel, Matheus já havia tratado da melhor definição, né, acerca do que aconteceu em 1964. Um golpe militar, um golpe civil militar, um golpe empresarial militar. E depois ele passou a fazer uma discussão que foi fomentada, incentivada por um comentário no chat, sobre se o golpe, seria inapropriado dizer que o golpe foi no dia 31 de março e não no dia 1º de abril. Eu interrompi Matheus para te convidar para a sala, entrar já na sala. Ele vai concluir essa pergunta, Daniel, e depois eu queria te ouvir também. Tá certo? Matheus, por favor, desculpa a interrupção. Imagina, é um prazer estar aqui com o professor Daniel. Mas sobre isso, acho que estamos diante de um debate sobre a memória, né? Como você disse, Marco, há uma visão das esquerdas, né, que afirmam, né, a necessidade de se colocar o golpe no dia 1º, justamente por conta do simbolismo do dia da mentira e tudo mais. Mas, efetivamente, o golpe começou a ser gestado e a ocorrer a partir da madrugada, né, do dia 31, com as tropas do Mourão descendo de Minas para cá. Enfim, né, e após aquela semana, foi uma semana bastante decisiva, né, com a declaração de vacância do cargo da presidência da República, com o presidente João Goulart ainda em território nacional. Eu acho que não há um grande problema, né? Não sei se o Daniel concorda comigo em dizer se foi no dia 1º ou se foi no dia 31. Eu acho que basta compreender como se deu esse processo, quem participou desse processo, para a gente voltar lá na discussão militar, civil-militar, entender a dinâmica do golpe diante daquilo que ocorreu nessa madrugada, né, nesses 2 dias, porque, ao contrário de algumas visões, a história não estava dada, né, o golpe não estava definido nas constelações. Houve ali elementos calor da política que foram decisivos para que a derrubada do presidente se desse naquele contexto. Mas eu acho que o professor Daniel pode contribuir mais com essa discussão. Daniel, eu queria que tu retomasse aquilo que como eu disse, Matheus já havia iniciado, que essa discussão, esse debate
né, que remonta aos anos 90, primeira década do século XX, acerca de uma melhor caracterização daquilo que aconteceu a partir de 1964, nos idos de março de 64. Porque quais são as razões que te levaram a defender a ideia da existência de um golpe civil-militar, né, de uma ditadura civil-militar, e todo o debate que foi aberto em torno daqueles que afirmavam que não foi civil-militar, que seria necessária uma melhor precisão, e daí a necessidade de se falar de uma ditadura e de um golpe empresarial-militar. E eu sei que você já esclareceu isso diversas vezes, mas eu gostaria, nesse momento, que você esclarecesse de novo porque foi equivocada a atribuição a você, por parte do ministro Dias Toffoli, de 64 com o movimento. Por favor, Daniel. Eu penso que aí estão, nessas questões, estão envolvidas muitas das controvérsias que existem a respeito do golpe e da ditadura. Né? A primeira controvérsia que eu acho importante, Marco, embora você não a tenha mencionado agora, já é possível que você tenha mencionado anteriormente, que é a questão golpe ou movimento ou revolução. Né? As direitas se aferram à ideia de que o golpe teve apoio popular e isso o descaracteriza como golpe. É um grande equívoco. Né? O golpe é conceituado como um movimento que tenha, pela violência, deposto o presidente da República. E o recurso à violência é tão óbvio que chega a ofuscar, né? É tão, tão claro que chega a ofuscar. Realmente não dá para negar que o presidente João Goulart foi removido da presidência através da violência armada, né? Tanques, carros blindados, fuzis, metralhadoras, etc. Então, isso jogou um papel absolutamente decisivo. Né? Agora, a segunda questão associada é: foi um golpe apenas militar ou civil-militar? Eu sustento que foi um golpe civil-militar, porque, efetivamente, as lideranças civis foram muito importantes para legitimar o golpe, né? Constituiu-se um governo provisório em Minas Gerais, encabeçado pelo Magalhães Pinto, o governador de Minas, eleito, com um secretariado pluripartidário, envolvendo não só o PSD, não só o DN, que era o partido do Magalhães Pinto, mas também o PSD e outros partidos menores. E o Mourão Filho, ao mover as suas tropas, né, ele foi autorizado por essa liderança civil. Né, ele buscou nessa liderança civil legitimidade para o seu movimento. E a partir daí, né, é muito importante também destacar uma data, né, o dia 2 de abril, quando no Congresso Nacional o presidente do Congresso, Mauro Moura Andrade, declara que, mentirosamente, declara que a presidência da República está vaga, mentirosa, porque o presidente João Goulart ainda continuava em território nacional no dia 2 de abril. Ele só migrou para o Uruguai dia 4 de abril. Então, nesse dia 2 de abril, o Mauro Moura Andrade destitui, na prática, não é? Declara a presidência está vaga e empossa o presidente Ranieri Mazzilli na linha de sucessão, era o presidente da Câmara dos Deputados, se imposta como presidente, presença do embaixador norte-americano e a presença do presidente do Supremo Tribunal Federal. Na época, ministro Ribeiro da Costa. Deve-se destacar que, embora houvesse ministros de esquerda no Supremo Tribunal Federal, que depois, inclusive, seriam cassados, entre eles Hermes Lima, Evandro Lins, nenhum deles se manifestou abertamente contra o Ribeiro da Costa estar ali representando o Supremo Tribunal Federal. Ou seja, temos então que o presidente do Senado, o presidente da Câmara, né, e o presidente do Supremo Tribunal Federal irmanaram-se nessa perspectiva de cumplicidade com o golpe.
Não é? Quer dizer, ou seja, isso sem contar, não é, as grandes manifestações de massa favoráveis ao golpe. Não é? Começaram em 19 de março, em reação ao comício da Central, que se realizou dia 13 de março, em apoio às reformas de base e ao governo João Goulart. No dia 19 de março, a primeira grande manifestação, né, em São Paulo, contra o governo e reivindicando intervenção militar. Né. Posteriormente, haveria uma marcha em Santos também. E, finalmente, no dia 2 de abril, né, no Rio de Janeiro, uma grande marcha chamada Marcha da Vitória, né, da família Com Deus pela Liberdade, a favor do golpe. Depois, o país marcharia até setembro de 64, todas as capitais de estados e todas as cidades intermediárias, né? algumas cidades pequenas, inclusive, algo que foi estudado muito sumariamente na historiografia brasileira, porque a historiografia brasileira tem um grande pudor e uma grande resistência, né? De admitir, né, que houve um apoio civil ao golpe. Né? Eu sustento que o caráter civil-militar do golpe, né, ele é dado pelas evidências, né, pelas evidências daquele momento. Foi realmente uma conjunção. O meu parceiro e colega, amigo, Rodrigo Pato, diz, sim, mas... o decisivo foi a intervenção militar. Eu concordo, né? Mas o caráter do golpe, né, é evidentemente civil-militar. Agora, eu acho que a discussão do caráter civil-militar da ditadura é um outro departamento. Né? Eu continuo sustentando que, conceitualmente, né, é possível caracterizar a ditadura como militar, porque realmente... Eram o exército, principalmente o exército, secundado pela Marinha e Aeronáutica, que efetivamente tinham a última palavra nos governos que se sucederam. Porém, eu acho interessante, né, fazer intervir essa expressão mais complexa, civil-militar, para tirar a ideia, que foi muito enfatizada a partir dos anos 80, que a ditadura foi exclusivamente militar. E isso foi uma tentativa de cobertura que elites civis, apoiando o golpe e apoiando a ditadura, ao longo do tempo, destacando-se aí dois grandes jornais, né, o Globo e a Folha de São Paulo, né, que foram apoiadoras do golpe. A Folha de São Paulo cedeu suas caminhonetes para a UBAN, participou ativamente da captura e da tortura de presos políticos e depois modificaram os seus pontos de vista e passaram a Folha mais, o Globo menos, depois o Globo também se chegou, né? E eles ali, ao lado de várias outras inúmeras lideranças civis, né, onde se encontram intelectuais, tecnocratas, destaca-se a figura do Delfim Neto, que foi durante... dois governos militares, um czar da economia, ele próprio reconhece que realmente grande parte da política econômica era determinada por ele, né, e baixada sem nenhuma discussão. Né. Então, você tem aí, né, eu acho que é interessante, né, abstraindo-se da discussão conceitual, de sustentar esse caráter civil-militar para desvendar esse véu, não é? Essa rede aí que se formou de ocultamento da participação ativa, consciente dos civis, e dos civis não só das elites civis. Você falou aí na coisa da ditadura empresarial militar, é? Vários historiadores reconhecendo a participação civil, eles enfiaram essa cunha aí da ditadura empresarial militar numa tentativa de fazer ocultar a participação social. É preciso que, para compreender a ditadura, conhecer as bases sociais e históricas da ditadura. E aí entraram classes médias,
as classes médias, muitas vezes, a historiografia situada mais à esquerda até está disposta a admitir que as classes médias apoiaram, mas as classes populares, setores importantes das classes populares, também apoiaram o golpe. Não marcharam com a família, com Deus pela liberdade, apenas classes médias e elites empresariais. Claro, as elites empresariais desempenharam um papel absolutamente chave. Isso é preciso reconhecer. Porém, isso também não pode servir de mais um véu, não é, para ocultar. Eu acho que a ascensão do bolsonarismo começou a mostrar muita gente, enfim, antes tarde do que nunca, quer dizer, as forças conservadoras desse país, as forças reacionárias desse país, têm um peso muito considerável que vai muito além das elites e das classes médias para atingir em cheio as camadas populares, que mobilizando sentimentos e referências, muitas vezes religiosas, mas também políticas, hoje desempenha um papel chave no conservadorismo popular brasileiro, as igrejas evangélicas. Em 64, a Igreja Católica desempenhava esse papel. Isso está muito brilhantemente exposto por uma tese, infelizmente ainda não traduzida aqui no Brasil, do Benjamin Covan, um brasilianista que trabalha lá na Universidade de San Diego. Estou lutando agora para que esse livro seja traduzido em português, em que ele mostra as articulações religiosas entre evangélicos, que ainda eram muito minoritários na época, e católicos. Que no caso da... Nós temos aí a campanha, a cruzada do padre Peyton, que lotava estádios de futebol, assim como lotam hoje os evangélicos. A Igreja Católica, a CNBB, fez uma nota apoiando o golpe. O Rosário, a participação das mulheres religiosas. Então, você tem um conjunto aí que é uma evidência que é impossível negar, mas as pessoas continuam negando. Depois dizem que o bolsonarismo tem o monopólio do negacionismo. As esquerdas também são, às vezes, negacionistas. Ontem mesmo no Globo eu vi uma coluna de uma senhora dizendo que chamada Ruth Aquino, em que ela dizia que essa coisa de negar que o golpe tenha sido feito em 1º de abril é uma fake news. Não, fake news é ela que está propagando, dizendo que o golpe foi vitorioso em 1º de abril. 1º de abril foi um recurso legítimo da luta política, para... É um recurso da ironia, que é próprio dos vencidos, é próprio dos fracos. Os poderosos não têm ironia. Os poderosos são arrogantes, são prepotentes. E a ironia se combina mal com a prepotência e com a arrogância. A ironia é o recurso dos fracos. Então, os vencidos, derrotados, inventaram essa, que foi muito bem, na luta política, foi muito bem inventado. 1º de abril, o dia da mentira, é o dia em que o golpe venceu. Mas o golpe venceu em 31 de março, já tinha vencido, ou, no máximo, dia 2 de abril. Em 1º de abril não aconteceu nada de relevante. Dia 2 de abril, sim, foi a destituição pelo Congresso Nacional do João Goulart como presidente da República e a posse do presidente do Ranieri Mazzilli, que era presidente da Câmara. Então, eu penso que... Daniel... Desculpe, eu me alonguei um pouco, mas as questões envolvidas são muito complexas. É só para trazer... Chegaram duas mensagens questionando, uma de Elisângela Azevedo, outra de Jorge Fialho, chamando atenção para o fato de que da participação do imperialismo estadunidense na articulação do golpe. E, por outro lado, Vera Lírio faz uma pergunta, quer dizer, faz uma afirmação do apoio, tanto o Matheus quanto o Daniel já tocaram nesse assunto, o apoio dos religiosos ao golpe. Eu pediria, então, em primeiro lugar, que Matheus, que escreveu, volto a citar o título da dissertação de mestrado defendida no programa de pós-graduação em História da Universidade Federal Fluminense, intitulada Nossa Senhora da Ditadura, Santuário Nacional de Aparecida e o Regime Militar. Eu pediria, então, primeiro a Matheus que
esclarecesse a participação de religiosos. Né? Nunca se deve esquecer o fato, a bem da história, né, de que lideranças religiosas que depois tiveram toda uma história de resistência à ditadura, como Dom Éder Câmara, inicialmente apoiaram o golpe. Né? Então, Matheus, inicialmente eu te perguntaria, te pediria para expor essas mudanças ocorridas no interior da Igreja Católica, né? E quais foram as principais descobertas que você fez no decorrer da dissertação. E logo em seguida, Daniel, eu te pediria para tratar dessa questão, né, da participação dos Estados Unidos, do imperialismo estadunidense, na articulação ou no apoio e preparação do golpe. Matheus, por favor. É importante tocar nesse assunto, né? Daniel já tinha, eu falei primeiro, né? O Daniel falou depois. As lideranças religiosas tiveram um papel importantíssimo, né? Não só no golpe, após o golpe, mas também nas campanhas, se é que a gente pode definir assim, nas campanhas de desestabilização do governo João Goulart em razão de um grande temor anticomunista. Né? E era isso que dava liga a uma série de religiosos, inclusive não só católicos, né, mas religiosos de outras vertentes cristãs, em relação ao governo João Goulart. Eu acho importante colocar justamente dois aspectos, né, que já foram citados aqui. A manifestação da CNBB em relação ao golpe, recentemente, ou melhor, não tão recentemente, porque foi em 2014, no aniversário dos 50 anos do golpe, a CNBB soltou uma nota reconhecendo que o seu apoio ao golpe havia sido um erro histórico do qual alguns setores da igreja fizeram parte. Né? Mas, imediatamente depois, já começa a falar que a participação da CNBB e de tantos outros religiosos na resistência foi muito importante, né, contra a repressão e na luta pelos direitos humanos. É verdade, mas me impressiona a dificuldade que a entidade tem em reconhecer que não foram poucos, não foram alguns setores que deram apoio ao golpe. Né? A manifestação da CNBB saiu em maio de 64, já um pouco mais de um mês do golpe, após o golpe, né? E de fato houve uma série de tensões e discussões entre os bispos católicos a respeito do que dizer sobre o novo regime, né? Mas venceu a perspectiva que apoiava e que louvava o golpe e que celebrava a atuação dos militares e desejava o bom governo ao Castelo Branco. Né, um governo aos militares, né, em razão do temor comunista. Né, e é claro que, em dado momento da nota, há ali uma referência à ideia de que o Estado deve respeitar as liberdades e, sobretudo, os direitos da igreja. Mas a essência da manifestação, e esse parágrafo foi evidentemente colocado pelo Dom Helder Câmara, né, que já naquele momento já fazia críticas à maneira como João Goulart tinha sido derrubado, mas críticas, a bem da verdade, muito tímidas. Né? Agora, a essência da manifestação da CNBB foi a favor do golpe. Né? E a outra coisa que nós citamos aqui foram as marchas da Família com Deus pela Liberdade, que é inegável o papel que a Igreja Católica teve. Vamos nos lembrar na organização das marchas. Né? Não foi a única, né? A Igreja Católica não foi a única entidade religiosa que participou das marchas, mas vamos nos lembrar que a iniciativa da marcha surgiu no seio católico, num movimento de desagravo ao Rosário, uma referência que o próprio João Goulart fez no comício da Central ao se valer das encíclicas papais do João 23, ele dizia, falou algo no sentido de que os rosários não poderiam ser levantados contra as reformas, numa referência aos movimentos femininos que rezavam pelo combate ao comunismo e tal. Isso gerou uma série de reações de que ele teria sido insultado, de que o Jango teria insultado o Rosário ao fazer essa referência.
Né? E aí surgiu, a marcha surgiu como uma ideia de movimento de desagravo. Mas ao ver que os grupos eram bastante diversos e que se colocasse apenas o rosário, ficaria algo muito mais restrito aos católicos, se teve a ideia de fazer uma marcha da família com Deus pela liberdade, que reuniu majoritariamente católicos, mas não só, protestantes, judeus, figuras de religiões de matriz africana, enfim. E houve, sim, uma participação importantíssima de religiosos nisso, né? Nessas marchas que, como o Daniel bem lembrou, se seguiram após o golpe. Foram até setembro, com a participação da igreja, celebrando missas, celebrando horas santas, celebrando rezas de terço pelas cidades, pelas praças, e essa participação precisa ser colocada, porque existe uma determinada linha da historiografia que tem dificuldade de reconhecer isso. A historiografia que lida precisamente com a relação da igreja com a ditadura. Falar, não, mas não houve uma manifestação oficial, foram poucos, figuras isoladas. Não, não foram figuras isoladas, porque a CNBB se pronunciou, né? É claro, como eu disse e reforço, não foi unânime, nem todos os bispos apoiaram. Havia bispos que não escolheram não se posicionar a favor. Mas existem também aqueles que não quiseram ser a favor e também não quiseram ser contra. Esses precisam ser estudados também. Aqueles que silenciaram, aqueles que tiveram a postura de esperar para ver. Vamos ver o que vai dar esse governo. E aí a gente se pronuncia. Essa posição estava presente na reunião da CNBB em maio. Né? Então, e a outra parte é pensar também não só nos bispos, não só na CNBB, né, que é a Conferência Nacional dos Bispos do Brasil, mas também nos movimentos de leigos, que inclusive engrossaram as marchas da Família com Deus pela Liberdade, mas também leigos que se posicionaram contra. Né? A gente vinha nos anos 60 com vários movimentos católicos de esquerda, né? A JUC, né? A Juventude Universitária Católica, a Juventude Estudantil Católica, a própria Ação Operária Católica e tal, tinha uma participação muito importante, mas é bom sempre reconhecer o tamanho delas. Em 64, vingou a ideia de que o terço tinha sido, sim, insultado pelo Jango. Né? E essa ideia do Rosário, a figura de Nossa Senhora, a figura da Grande Mãe, foi a que fez sucesso e tenho a hipótese, tenho a noção de que foi isso, inclusive, que chamou a atenção das classes populares. Porque o que houve em 64 também, né, na questão dos aspectos religiosos, houve uma disputa do catolicismo. Enquanto as esquerdas pensavam no impacto do Concílio Vaticano II, pensavam nas encíclicas do Papa João XXIII, as direitas estavam se apropriando muito bem dos símbolos religiosos mais próximos do povo. A imagem de Nossa Senhora, o terço, as grandes rezas e tal. Algo que as esquerdas tiveram muita dificuldade de fazer, talvez por uma tradição que se afastava da religião ou que via a religião como ópio do povo, ou algo que não se comunicava com a sociedade. Né? E importante, né, isso que você fala dos bispos. Né? O Dom Helder, como eu falei, esteve na reunião da CNBB, foi contra a manifestação que estava sendo redigida, né, sobretudo sob influência do arcebispo de Diamantina, naquela época, o Dom Geraldo Sigô, né, um ferrenho anticomunista, mas ele, após o golpe, manteve relações muito próximas com Antônio Carlos Murici, né, em Olinda e Recife, e foi reticente em relação à posição a ser adotada pela igreja. Né? Ele dizia nos sermões que ninguém deveria se espantar se ele fosse visto com alguém, seja subversivo, seja militar, porque a ideia dele era conversar com todo mundo, porque essa era a palavra de Deus. É claro que depois, muito cedo, ele mudou de posição, mas essa postura reticente precisa ser colocada, da mesma maneira que precisa ser falada sobre a posição do Dom Paulo Evaristo Arnes, que na época do golpe era padre,
né, em Petrópolis, e que saiu de Petrópolis para Três Rios para abençoar as tropas do Mourão. Esse aspecto, em geral, é ocultado da trajetória dele. Né? Talvez porque essas figuras, tanto Dom Helder quanto Dom Paulo, acabaram ganhando uma notoriedade muito grande a partir dos anos 70 pela sua luta intransigente em favor dos direitos humanos, contra a tortura. Mas por que apagar essa parte? Por que não tocar nesse assunto? Por que não perceber que essa posição não estava escrita na trajetória de vida deles desde a pia batismal? Né? Havia houve um desenvolvimento de posturas, né? De uma parte. Lembrem-se, o Dom Helder Câmara teve ligações com o integralismo. Né? Não era uma figura que nasceu a favor da democracia ou a favor dos direitos humanos. Né? Ele foi desenvolvendo essa luta e ao afirmar isso, não estou apagando a importância, não estou querendo apagar a importância do Dom Helder nem do Dom Paulo, mas é preciso falar sobre isso. A própria CNBB, para fechar e não me alongar tanto, mas a própria CNBB, ao longo dos anos 50, assumiu uma posição reformista, né, entre a maioria dos seus bispos. Né? Apoiou algumas iniciativas do JK, teve uma participação importantíssima no Nordeste, apoiava a reforma agrária, apoiou formalmente as reformas de base, mas quando viu o cenário de radicalização política em março de 64, ou pelo menos ali desde o segundo semestre de 63, começou a pular fora e a não defender tão entusiasticamente as reformas, porque via que aquilo gerava uma radicalização muito grande na sociedade. Né? Houve essa posição da CNBB, ao longo dos anos 70, ela mudou. Né? Agora, o que eu destaco, e para responder o final da sua pergunta sobre as minhas pesquisas, eu percebo que é importante, para além do Dom Cigô, o ferrenho anticomunista de direita, e para além do Dom Paulo e do Dom Helder, que eram figuras muito relacionadas à teologia da libertação e à resistência democrática, é preciso pensar naqueles que estiveram na zona cinzenta, aqueles que mudaram de posição, aqueles que nem contra nem a favor, muito pelo contrário, como lembra o Daniel a falar sobre algumas relações complexas da sociedade com a ditadura. Eu acho que isso eu percebi ao analisar, por exemplo, o Santuário de Aparecida, né, que apoiou o golpe, para surpresa de alguns, manteve relações muito fortes com o regime, né, mas em 79, né, já se dizia, já queria se apresentar ao lado dos justos que defenderam a democracia, como se o Santuário não tivesse nada que ver com a ditadura. E teve. Né? Essa é uma das questões que eu tenho desenvolvido nas minhas pesquisas. Obrigado, Matheus. Daniel, Paulo Miranda o chama de grande pensador político, sem ironia. Né? Salve Arão, grande pensador político. E, Daniel, eu queria que você respondesse qual o papel desempenhado pelos Estados Unidos no golpe de 64. Você teve sempre uma posição bastante ponderada sobre essa participação, assim como a participação dos países socialistas, né, dentro das organizações de esquerda, né, procurando mostrar que não eram simples marionetes dos interesses internacionais. Então, eu te pediria para refletir sobre isso e também, Daniel, que refletisse junto aos nossos ouvintes, espectadores, sobre o seguinte fato. Né? A história ela é constantemente reescrita em função da descoberta de novas fontes, do uso de novos métodos, mas também em função de mudanças conjunturais, né, de novas conjunturas que levam os historiadores, os pesquisadores a produzirem um conhecimento sobre o passado em função das questões postas pelo presente. Passados 4 anos de governo Bolsonaro, o que se impõe como necessário para um novo olhar sobre 64?
O que é possível, o que é necessário, na verdade, recuperar dessa experiência dos últimos 4 anos que acabe gerando novas perspectivas de análise em relação a 64, a ditadura instaurada no Brasil em 1964. Por favor, Daniel. Bem, em relação à participação dos Estados Unidos, cabe enfatizar que o embaixador dos Estados Unidos aqui no Brasil, o Lincoln Gordon, inclusive as esquerdas posteriormente ao golpe, jocosamente, começaram a dizer: vamos acabar com os intermediários, Lincoln Gordon para presidente do Brasil, porque o homem realmente tinha uma presença, tanto no Palácio das Laranjeiras, sempre conversando com João Goulart e também com as lideranças oposicionistas, e os papéis, hoje já em domínio público, diplomáticos, mostram que ele realmente participou ativamente do golpe. Ele estava lá, na posse do Ranieri Mazzilli, e os Estados Unidos imediatamente reconheceram o Brasil, a ditadura, como governo brasileiro. Isso jogou naturalmente um papel importantíssimo do ponto de vista de virem atrás um conjunto de potências, que aliadas dos Estados Unidos. Não vou aqui me estender sobre a importância dos Estados Unidos, inclusive naquele contexto da Guerra Fria. E anos mais tarde, graças à pesquisa do jornalista Marcos Sá Correia, passou a se conhecer a Operação Brother Sun, que foi uma pequena esquadra, mas importante, que os Estados Unidos já tinham enviado para o Brasil, e a expectativa era de que o Brasil ia conhecer um enfrentamento armado. O Brasil ia conhecer uma guerra civil. Não é à toa que o Magalhães Pinto constituiu o governo dele pluripartidário. A ideia era que, rapidamente, as tropas golpistas se apoderassem de uma saída ao mar ali no Espírito Santo para poder acolher esse apoio, esse apoio que viria dos Estados Unidos. E esse apoio, inclusive, acabou amedrontando muitas lideranças civis brasileiras. O historiador Jorge Ferreira, colega lá da UF, ele sustenta que a comunicação por parte de Santiago Dantas, que era um homem chegado ao Jango, mas também muito próximo ao Magalhães Pinto, a informação que ele lhe passou desse apoio norte-americano impactou muito o João Goulart e lideranças de esquerda mais moderadas, que acharam que, então, não haveria maneiras, não haveria forças capazes de bancar um enfrentamento com os Estados Unidos. Então, isso, portanto, encorajando os golpistas e desencorajando, amedrontando os que se dispunham a resistir, realmente a participação dos Estados Unidos, imediatamente depois do golpe, uma série de bandeiras do empresariado internacional aqui no Brasil foram aceitas pelo governo Castelo Branco, a questão da encampação das empresas da Light, que era um grande contencioso ali no pré-64, as esquerdas querendo nacionalizar sem pagar nenhuma indenização, os empresários querendo uma indenização muito importante. Havia uma cláusula lá, aprovada numa lei norte-americana, que aqueles que encampassem, uma cláusula feita para visando a Revolução Cubana, Quer dizer, mas passou a vigir para todo mundo, Quem encampasse empresas do capital internacional sem pagar as indenizações consideradas justas pelos empresários, entrariam num rol, num índice do Departamento de Estado norte-americano, que deixaria de comerciar com essas nações, e prevendo um conjunto de sanções muito sérias. Então, evidentemente que não há como ocultar a importância e o papel dos Estados Unidos a favor do golpe. Porém, sempre há um porém, é demasiado, a meu ver, aí temos uma controvérsia, temos a evidência do,
do apoio dos Estados Unidos, da importância desse apoio, do papel particular do Lincoln Gordon, né? Então, isso é inegável, isso é uma evidência que não se pode negar. Agora, como interpretar essa evidência, né? Quer dizer, então, aí há controvérsias. Há aqueles que acham que isso foi o fator decisivo. Eu me permito questionar essa interpretação. Eu acho que, embora encorajando os golpistas e desencorajando os moderados, esse apoio dos Estados Unidos não deve ser superestimado. Eu penso que há muitas interpretações do golpe. Tudo começou em Washington, né? Isso é um lenga-lenga que é tradicional nas esquerdas brasileiras e que tem um certo fundamento, né? Os Estados Unidos, quando apontam numa direção, ele tem uma força muito considerável. Agora, subestimar muito a força das direitas brasileiras, da burguesia brasileira, né? Não perceber que aqui a direita tem forças que autonomamente se constituíram e desencadearam o golpe. Os Estados Unidos foi um aliado, foi um suporte importante para eles. Mas eles tinham a sua autonomia, né? Que depois seria, inclusive, muito claramente afirmada ao longo da ditadura brasileira, né? Havia muitas forças de esquerda no Brasil, né? Eu destaco aí tanto o PCB como o PCdoB, né? A documentação respectiva é muito clara, que imaginavam que o Brasil seria recolonizado pelos Estados Unidos. Empregavam esse termo. Né? O Brasil vai virar uma colônia dos Estados Unidos. Isso foi completamente desmentido, né? Pelas políticas da ditadura, que a partir do Quaresma Silva e depois, sobretudo, com o Médici e o Geisel, né? Afirmou-se muito claramente um nacionalismo de direita, né? A partir do Geisel, né, nunca o Estado foi tão importante na economia brasileira, o Estado interventor, o Estado regulador, claro, não em proveito das camadas populares, como queriam as reformas de base e a tradição do trabalhismo. Queriam um Estado a favor das camadas populares, um Estado interventor e regulador, mas a favor das camadas populares. Prevaleceu um Estado interventor e regulador a favor da modernização conservadora e autoritária. E aí a gente tem no Geisel, no segundo Plano Nacional de Desenvolvimento, um processo exponencial de modernização do capitalismo brasileiro, uma ambição, né, de fazer um Brasil autônomo, né, um capitalismo, né, integrando todas as cadeias produtivas e, inclusive, ambicionando, né, um lugar entre as potências atômicas. Né? O acordo atômico com a Alemanha tinha esse propósito, né, de desenvolver no Brasil. A Marinha estava investindo pesadamente num submarino atômico. Né? Então, você tinha essa perspectiva, né, do Brasil grande potência. Né? Então, nada mais afastado do Brasil colônia dos Estados Unidos. Né? Havia essa ideia das esquerdas, né? Que eu compartilhei, né, como integrante da esquerda revolucionária na época, né, a ideia era essa. O capitalismo está num impasse catastrófico no Brasil, não tem chance de se desenvolver, nós vamos virar uma nação colônia, assim como aconteceu com a ditadura argentina. Né? Então, e essa crença não era só dos jovens... porra louca, os revolucionários, não. Essa crença era compartilhada pelos principais pensadores políticos das esquerdas. Não é? Os jovens, na época, foi Mauro Marini, Teotônio dos Santos, os mais velhos, Caio Prado Júnior, Otaviani, não é? O próprio Celso Furtado, não é? Dizia que o Brasil tinha chegado num beco sem saída. Ele só vai reformular isso em 72, quando estava muito evidente, através do milagre econômico, que o capitalismo tinha encontrado maneiras, aprofundando as desigualdades sociais e regionais, tinha encontrado maneiras de dar um salto para frente, como foi o caso que aconteceu, né, durante a ditadura. O capitalismo deu um salto para frente, como dizia o Marx do capitalismo, né,
o gigante que se levanta jorrando sangue por todos os poros. Né? Quer dizer, assim o capitalismo brasileiro se levantou jorrando sangue por todos os poros, né? Destruindo relações familiares, destruindo equilíbrios regionais, aprofundando desigualdades sociais, mas deu um salto fantástico, ao contrário da ideia de que o capitalismo estava estagnado, estava num impasse catastrófico, se não executasse aquelas reformas de base que as esquerdas propunham. Esse foi um equívoco histórico fundamental, que inclusive impulsionou a luta armada no Brasil. A luta armada no Brasil tinha essa perspectiva. Estamos num impasse catastrófico, então vem ditadura e a ditadura vai se radicalizar cada vez mais. Essa construção teórica e política, né, não foi uma construção apenas dos jovenzinhos que se meteram na luta armada, não. Era compartilhada por grande parte dos pensadores de esquerda na época, né, brasileiros e latino-americanos. Né. Isso informava, inclusive, a perspectiva da luta armada liderada pelo Che Guevara. Né? O capitalismo na América do Sul está num impasse, não há perspectivas de crescimento econômico. Né? Então, é ditadura. O Teotônio fez um livro. Né? É socialismo ou é barbárie? Né? Quer dizer, não há e o socialismo só seria possível pela luta armada, já que as reformas tinham sido bloqueadas pelo golpe. Então, isso aí precisa ser recuperado para que a gente possa entender melhor a nossa história. Né? Ainda queria adendar um detalhe. Né? Eu concordo inteiramente com o Matheus que, quando a gente quer resgatar a participação de pessoas ilustres, né, no golpe, isso não vai nenhuma perspectiva de um demérito. Né? Que bom que essas pessoas... Né, abandonaram as posições de direita e vieram para posições progressistas e democráticas, né, e depois se envolveram na luta democrática. Mas uma pessoa que merece citação nesse aspecto é o Ulisses Guimarães, né, que depois foi presidente da Constituinte, está sendo divulgado em toda parte com merecimento, né, o discurso dele ao promulgar a Constituição, tem o nojo da ditadura, mas ele devia ter dito, eu contribuí para essa ditadura. Eu contribuí, eu liderei a Marcha da Família com Deus pela Liberdade. E, mais do que isso, ele liderou no Congresso a formação de uma comissão para, em nome do Congresso Nacional, emitir um ato institucional, uma comissão pluripartidária. E aí foi um momento em que os militares disseram, não, nós vamos editar o ato institucional. Já estava constituída, sob liderança dele, uma comissão pluripartidária formada por deputados do PSD, né, da UDN, do PSP e de partidos menores. Queriam editar, em nome do Congresso, era uma disputa entre si, mais uma evidência do caráter civil-militar do golpe. Havia uma disputa, quem é que liderar aquilo? Né? Os lideranças civis, inclusive, concordaram e eleger o Castelo Branco contra o compromisso formal do Castelo Branco de que ia manter as eleições de 65. E depois esse compromisso foi traído. Né? Então, de sorte que o Ulisses Guimarães depois se tornou um líder das oposições civis, das oposições democráticas, um líder que lutou em 73 como anticandidato, enfrentou a cachorrada da polícia da Bahia, né? Foi um homem destemido, corajoso, né? Mas é preciso lembrar, né? O Teotônio Vilela também, né? O seresteiro da liberdade e tal, o homem da anistia, né? Mas foi um latifundiário que apoiou o golpe. Isso tem que ser relembrado. As pessoas vivem criticando contundentemente, com razão, a história oficial das direitas, né? Mas as esquerdas também têm a sua história oficial. E é preciso que reconheçam isso ou que se reconheça isso para que elas sejam criticadas e mudem a sua atitude de ocultar evidências, de distorcer evidências quando elas não agradam. Por que é importante a gente levantar o nome dessas personagens ilustres que participaram do golpe? Não é nenhuma mesquinharia, não. É para entender
como o golpe teve apoio e como isso é expressivo historicamente. Como é preciso mergulhar, né? Você perguntou, eu vou terminar minha resposta pelo último aspecto da sua pergunta. Os desafios hoje, a meu ver, para aprofundar o conhecimento da ditadura, do golpe, do seu percurso, né? Eu já encerrei a minha carreira do ponto de vista dos estudos, né, da ditadura, mas o que me parece, já há alguns anos, né, é você estudar as pessoas comuns na sociedade brasileira. Como é que elas reagiram ao golpe? Como é que elas viveram a ditadura? Como é que elas se posicionaram? Né, os zigue-zagues, como o Matheus falou agora, as zonas cinzentas, né, estou a favor, estou contra ao mesmo tempo. Né? Quer dizer, então, isso é necessário para quê? Para entender melhor, né, a força do conservadorismo no Brasil. O Bolsonaro veio mostrar isso. Né? O conservadorismo no Brasil estava ocultado, estava enrustido. Né? Bom, ele se manifestou com grande força em 2013, né? E depois continuou se manifestando, mas e depois aconteceu a vitória eleitoral de um homem de extrema direita. Né? E, finalmente, a sua derrota por uma proporção mínima, depois de um governo completamente um governo completamente destruidor. Né? E, apesar disso, claro que muita gente votou nele para se livrar do Lula, né? E não propriamente por causa dele. Porém, essas pessoas podiam ter se abstido, né? Ou não ter ido votar. Né? Então, o conservadorismo brasileiro é uma força muito impressionante historicamente. E entendermos essa força e dialogarmos com ela, discutirmos com ela. Se você discutir com ela, não é garantia nenhuma. Mas se você não discutir, você não vai progredir nunca. Porque grande parte dos deputados e senadores de esquerda que a gente tem não discutem os valores conservadores com medo de perder voto. Alegam que têm medo de perder voto. Figuras importantes aí, que eu não vou nomear, porque senão a gente precisaria de 2 horas de programa, né, que se escondem do eleitor, que defendem posições conservadoras, né, com medo. E aí, como é que a gente pode avançar assim? Né? Se você não discute, se você não aprofunda, se você oculta, né, as classes médias e as elites, ditadura empresarial militar. Bem, só os empresários que apoiaram a ditadura? Né? Lembremos o aforismo do Gramsci, né? As ideias dominantes são as ideias das classes dominantes. As ideias dominantes no Brasil são as ideias das classes dominantes brasileiras. Né? Então, é preciso discutir isso, né? Fazer o inventário disso, entender os mecanismos de medo. Né? Hoje, impressionante, né? Eu vi uma reportagem feita em Seropédica, né? uma cidade miserável aqui na periferia do Rio de Janeiro. Né? E as grandes questões, o repórter ali colhendo opiniões, né? E as grandes questões das pessoas, ele dizia, não é a miséria deles, é se o banheiro vai ser ocupado por mulheres e homens, né? se o aborto vai ser possível ou não, se as drogas podem ou não podem ser consumidas. E o repórter perguntava, mas vem cá, e a desigualdade social, e a exploração? Isso é importante, mas é mais importante, né? Quer dizer, essa questão dos valores, né? Que não são discutidos, e os evangélicos vão crescendo nas brechas, né? Vão crescendo, e o governo Lula e o governo Dilma dando tudo o que eles pedem, e a Dilma indo no Templo de Salomão para dizer abençoada o país que tem o Senhor Deus como Lorde. Né? Quer dizer, então, é uma conciliação, né, que chega a ser estarrecedora, porque isso é você estar alimentando o conservadorismo que vai se radicalizando cada vez mais e que vai te engolir no final, se é que não já está engolindo. Né? Então, eu penso que... O que tem a ver isso tudo com a discussão da ditadura?
é que as pessoas se recusam a discutir as bases sociais e históricas da ditadura. A ditadura, parece que a ditadura foi os gorilas, uma meia dúzia de milicos desnaturados, não é? que reprimiram todo mundo e se instalaram. Não é tão simples assim. Não é tão Daniel, simples. Em nome da discordância, né, eu gostaria de ler aqui o comentário de Jorge Fialho, assim como eu li um elogio à tua figura como um grande pensador político, não posso deixar de ler. O comentário de Jorge Fialho, discordo totalmente do Daniel, o suporte bélico, financeiro e logístico dos Estados Unidos, sem imperialismo americano fascista não existia golpe. Liege Saboia, que fez um superchat, faz uma pergunta que evidentemente a gente não vai conseguir aqui discutir, inclusive porque acabou o nosso tempo, mas ela pergunta, vocês poderiam falar sobre a favelização das cidades durante a ditadura? O que aconteceu? E, por fim, Maria Angélica Coldbelli, Matheus, eu cheguei a divulgar aqui no comentário, o comentário que ela fez, né? Pedindo para você indicar a sua bibliografia sobre essas falas acerca de Dom Evaristo Arns, Helder Câmara e a Igreja de Aparecida. Eu recomendo, Matheus, né, a leitura da tua dissertação. Né? Eu imagino que esteja disponível no portal da CAPES, no site do programa de pós-graduação em História da Universidade Federal Fluminense, não é, Matheus? Então, a gente poderia terminar, Matheus, você dizendo onde encontrar para leitura a tua dissertação. Na verdade, eu ainda estou no processo de revisão da dissertação. Eu sou um recém-mestre, né? Então eu defendi há 2 semanas, então estou fazendo ainda a revisão. Mas ela, assim que ela estiver disponível, ela vai estar no site do programa de pós-graduação História da UF, né? E no portal da CAPES também. Mas eu para não faltar com as indicações, eu sugeriria as biografias, infelizmente as biografias desses dois bispos têm aquela questão que eu falei aqui, né? São muito boas para a gente entender os detalhes da vida desses dois homens, mas não são boas no sentido de pensar essas complexidades deles enquanto personagens históricos, né? Entendem Dom Helder e Dom Paulo como figuras santas desde a pia batismal. Nasceram santas, inclusive o Dom Helder está em processo de beatificação. Né? E parece que para fazer isso você precisa ir ocultando ou contornando qualquer ambivalência. Né? Então as biografias seguem um pouco essa linha. Mas para pensar dois bons trabalhos que já consideram complexidades, embora não foquem necessariamente nessas duas figuras, eu indicaria tanto o livro do Kenneth Serbin, que é um historiador norte-americano que fez um trabalho bastante interessante, já clássico, sobre dos estudos sobre igreja e ditadura, é que ele vai falar sobre a comissão bipartite, que foi uma instância criada pela ditadura para manter diálogos com os bispos católicos, né, nos anos 70. E fala, por exemplo, da participação do Dom Arnes, Dom Paulo Evaristo Arnes, nessa comissão de diálogo em prol da manutenção dos interesses da igreja, né, da defesa, claro, do clero, né, que sofria com a tortura e com a perseguição, mas também pela manutenção da concordata moral. Né? Não vamos esquecer da decepção dos bispos com a aprovação da lei do divórcio em 77, por exemplo. Eles acusavam as faces ateias da ditadura com isso. Então, o livro fala um pouco sobre isso, e o livro do Paulo César Gomes também, Os Bispos Católicos e a Ditadura Militar. É um livro mais recente em relação ao do Serbin, mas também fala sobre as relações mais complexas entre esses bispos com a ditadura. Então, deixaria essas duas indicações, além, é claro, da minha dissertação, que em breve estará disponível. Qual é o título, Deus, da tua dissertação? O título é Nossa Senhora da Ditadura, o Santuário Nacional de Aparecido e Regime Militar, 63-72. Muito bem. Daniel Arão Reis, professor titular de História Contemporânea da Universidade Federal Fluminense, Matheus Matias, mestre e doutorando em
História na Universidade Federal Fluminense. Muito obrigado a vocês dois. Ditadura Nunca Mais. E amanhã, o Thriller da Democracia, às 15 horas, será com o neurocientista Siddhartha Ribeiro, autor do livro Oráculo da Noite, e nós dialogamos aqui sobre a destruição capitalista do sonho. Até lá. Grande abraço, Matheus, grande abraço, Daniel. Obrigado, professor.